Fantastic. Deu, hein, Léo? Ah, ainda bem, graças a Deus. É bom, menos gente, melhor, né, mano? A Detlin tá aqui de boa. É bem melhor sem Sionic. É bem melhor sem Sionic porque ele atrapalha muito. Realmente, atrapalha. Mas é bom que a gente pode seguir nossa... Na verdade, o Sionic não atrapalha tanto, mas é bom nós seguir nossa jornada, porque logo, logo a liga começa, Léo. A liga começa, ou seja, é bom nós treinarmos pra se tornar um mestre Pokémon. Né? E é isso aí, caramba, é isso. Olha, já fiz uma música, você quer ver a música? Faz. Pokémon, eu vou virar o mestre Pokémon. Não, Leo, não, peraí. Pokémon, vou virar um mestre. Não, essa música foi bem interessante, mas vamos seguir em frente, né? Que é isso aqui, velho? Peraí. Até o final do dia você vai ver a música. Ah, um Growlite? Oh, mano, um policial Jenny ali dentro, vamos entrar aqui. Eu pensei que era Growlithe. Olá, pessoal, eu sou a policial Jenny e eu estou aqui para atendê-los. Ah, isso. Que é isso aqui? É porque. Isso aqui é um centro policial. Sai daqui, moleque! Ih! Por quê? Porque isso aqui não é permitido para criança entrar aqui dentro, mas vocês podem conversar com a policial lá fora. Eu não sou uma criança, sou um adolescente. Dá licença. Eu sou um adolescente bem feliz e é isso aí. Olha ali, Growlitezinhos. Olha só. Sabe, quando era pequeno eu chamava eles de Growlithe. É, eu conheço um cara chamado de Growlithe também. O Yellow lá. Ah, Yellow. Ele falava Growlithe, eu não sei por qual motivo. Olha só o policial de... Ô, policial de Anne. Oi, meninos. Nossa, a voz é estranha, hein? Por que essa policial de Anne é mais bonita? Ah. Nathalie, vem pra cá. Tudo certo? Vou te ajudar, Nathalie. Oi, menina. Mulher tá passando cantada de novo. Oi, menina. Oi, vida, tudo bem? Ô, pelo amor de Deus, não. Para com essa cantada aí. Ô, mano, você tá fazendo aqui treinando esses cachorros? Deixa eu treinar esses Growlithe. Dá licença. Ah. Então, você tá fazendo o que com esses Growlithe? Eu estou treinando eles. Ah, então. Então você. Que ajuda! Sai! Deixa eu falar com ela, Léo, dá licença. Eu quero, ó. Quero que você permita eu participar desse treinamento, porque eu tenho um. Pera aí, já volto. Vou pegar meu Pokémon. Pra ver Eu tenho um Graveler, você quer cuidar do meu Graveler? Eu só cuido de grão. Ô, Léo, fica quieto! Pelo amor de Deus, fala demais. Oi, moça. Oi, como vai? Aqui. Vem no lugar do Eipa. Beleza. Vamos, Nathalie. Filhão. Tô chegando. Aqui, ó. Meu Arcanine, filhão. Olha só. Eu acho que eu posso. A gente pode treinar ele aí. Pra ficar igual, forte, igual esses Pokémons aqui. Igual ele nunca ficará. Ah, Léo! Eu concordo plenamente com você, você sabia? Filha da mãe! Então, eu posso pelo menos tentar! Se você quiser, a gente tem. Então tá, vai, mostra pra mim onde é o caminho. Vem. Qual que é o teu nome mesmo, moça? Jenny, policial Jenny. Toda policial chama Jenny. Ah, eu tinha uma mãe que se chamava Jéssica. Não tinha. Não Jenny, existe, tá, né? Por que você tá assim? Você tá rouca, Jenny? Pô. Nossa. Eu tenho que ficar gritando com os Growlithe. Gritando não, ordenando pra que eles possam aprender, né? Tá, mas é só meu Growlithe correu, eu tenho que ir junto. Não, você tem que ir junto. Ah! Por quê? Porque ele tem que ter sincronia com você. Sintonia? Sintonia. Então vem, toma aí, Arcanine. Vai, vou contar até 3, pode começar? Leva a Nathalie pra lá depois. Ô Nathalie, vai pra lá, não tem que chegar perto não. Vai, 3. Léo, cai fora, vai. Vai, dá licença. 3, 2, 1 e. Foi! Ai, meu Deus! Torçam por mim! Ai! Você não conhece nada desse aqui. Eu tô na sua frente, eu sou a Jenny. Ai, sai! Ai! Ele é muito forte, essa mulher! Ai! Ela caiu do morro da Tijuca e continuou.
Vai! É, eu consigo! Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe, sobe. Sobe. Ai! Vem, Canine, vem! Por baixo! Cadê essa moça? Cadê essa moça? Ela tá vindo! Ela tá vindo! Ai, ai, ai! Sobe! Beleza! Ai, cheguei! Vem, Glowai! É, Canine! Boa, Canine! Cadê o Léo? Você conseguiu ganhar, parabéns! Ah, eu falei com o Marco. Cadê o Neto? Eu tô aqui, é que esse Léo não me esperou. Caramba, Léo! Você veio junto no meu pidgeot? Aham, ela veio correndo, eu vi! Na verdade, ela... Eu sei lá o que ela fez, tá? Pera aí! Que aquele malta ele tá se mexendo? Ei. Não, dá licença, dá licença. Vou dar a galinha. O que tá acontecendo aqui com a galinha? Ah. Prepare-se para encrenca! Encrenca em dobro! Proteger o mundo da vassação! Pra unir as pessoas da nossa nação! Para proteger os males da verdade do amor! Pra estender nossos poderes às estrelas! Jesse! James, o foda! Putz, James o foda é difícil, hein, levar a sério. Ah, é complicado. Tá, mas agora passem todos os Growlites. Até ovo parece que a policial Jenny vai te dar algum Growlite, né? Ovo na cara. Verdade, eu vou roubar. Ah, vai. Então, beleza, então. Vai, foi a Canine. Filhão, e se a Canine vai mostrar? Vai, é... Bite! Beleza. Idioto. Você vai ver, passa logo esse Canine pra cá. Ah, até parece, filhão. Até parece. Aproveita que já tá indo pra liga, né, Léo? É. Aê. Eu sou o Miau, então me respeita. Ô, Miau, você, olha, olha o seu tamanho, Miau. Já era, já era. Saíram correndo, então não tem essa. Ô, o que você bateu na policial direi? Foi o Miau? Ô, Miau! Eu não quero saber, não. Eu não quero saber, não. Ah, mano, esse Miau aí tá mentindo. Tá com a mão na cara. Então, Léo. Léo, eu não sei que Miau que fala, mas ele fala. Léo, melhor a gente seguir em frente, né, mano? Foi uma ótima... Espera aí, Gotenho. Não vai ser otário. Vambora, Nathalie. Vamos. Ai, ai. Tá, a gente pode seguir em frente. Agora, subir nesse teleférico. E ir embora. Tá atacando ovo aqui, mano. Pelo amor de Deus. É, não voltei mais não, hein. Que foi? Tá, ô Nathalie, vambora. Melhor a gente esquecer esse cara, velho. Vai, vamos entrar aqui no teleférico pra subir a montanha. Fantastic.